contar uma noite de Cabo Frio, assim como eu mostrei para vocês no começo do vídeo. Cabo Frio de noite é muito bom também. Aí fica assim, ó. Chegamos aqui na praia, né? Passamos aí em vários lugares. Filmamos lá o bairro da Passagem, o parque de diversão. E agora, galera, nós estamos aqui no calçadão. E deixa eu mostrar a praia aqui para vocês, ó. A praia fica assim de noite. Tem ali um grupo de irmãos ali fazendo um culto ao ar livre de noite. Tem uma galera mais ao fundo lá jogando aquela bola. Tem gente lá dentro do mar. Não são poucas, não. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ali, aqui, ó. Ali, ó. Vou botar meu dedo aqui, ó. Aqui, ó. Só ali tem umas 4 pessoas. Tem mais para lá para minha direita. E Cabo Frio assim, galera. Aí você vai vir visitar a cidade. De dia você vai curtir aquele mar. Vai tomar aquele banho nessa água linda e maravilhosa, azulada, que é Cabo Frio. E à noite você também pode vir aqui, tá um passeio na orla, tá, tem muitos restaurantes à noite, quiosques abertos, tem a praça central mais lá na frente, tá bom? E a orla fica assim na noite, ó. Fica muito bonito. Muito bacana mesmo. E aí a galera vem, senta aqui, ó, fica curtindo, vendo esse mar maravilhoso. Só em você. Só em você sentar aqui e ficar apreciando esse mar. Você ouvindo o barulho das ondas, falar pra você, já é gratificante você poder vir aqui, ó. Eu vou ficar em silêncio um pouquinho. Aí vocês vão escutar o barulho do mar. Tá vendo aí? Curte também um voleibol, um futebol. A galera que joga em um futebol de areia. Tem ali a garotada ali, ó, fazendo ali aquele futebol. Tá vendo ali, ó? Aí tem uma galera também que traz os seus pets. Os pets estão sempre aí, ó, firme e forte, acompanhando os seus donos, recebendo aquele carinho, dando aquele carinho também para os seus donos. E assim acaba o Frio, pessoal. Eu convido vocês, se vocês estiverem aqui em Cabo Frio, vem na noite também. Vem dar um passeio na cidade à noite, que a cidade à noite, vou falar pra você, é muito bom, galera. Você pega sua namorada, pega sua esposa, pega sua família aí, seu cônjuge. E vem tranquilo dar aquele passeio no calçadão. Né? E a galera fica assim, ó. Todo mundo na areia de noite. Eu vou falar pra vocês, tá tão calor, pessoal, tá tão calor. Nossa, que aí a galera vem em peso mesmo. É por isso que tem uma galera que também tá lá no mar tomando aquele banho na noite. Porque tá muito calor. E sem contar a tranquilidade da cidade, que você fica aqui tranquilo. Aqui eu estou de frente para a Praia do Forte. As pessoas param para apreciar, ó, o barulho do mar. E é como eu falei, a cadeira selfie tá aqui, ó. Essa é a cadeira mais fotografada aí de Cabo Frio aí, ó. Aquela oportunidade de bater aquela foto. Olha os pets aí também, ó. Os pets resistem, né? Tem que ficar de frente para o mar. Aí tem mais pets lá embaixo, lá, ó, caminhando. Olha os pets caminhando lá, ó. E é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Um vídeo aí diferente, porque foi um vídeo feito agora de noite. Não esquece, deixa aquele like, ative também o sino das notificações para muito mais vídeos. Não esquece de compartilhar o vídeo, tá? Quando você compartilha o vídeo, você tá dando aquela força para o Dani Montenegro e o canal Lago Praias, tá bom? Porque cada vez que você deixa seu like, o YouTube entende que vocês estão gostando do conteúdo do canal Lago Praias. E o YouTube, então, manda mais para muito mais pessoas verem o nosso vídeo. E eu termino o vídeo mostrando o nosso querido mar, do jeito que ele é, majestoso, lindo e maravilhoso e refrescante. Muito obrigado aí pelas visualizações e até o próximo vídeo aí, galera!